Bom descanso, Silzinho. Até amanhã. Obrigado, Cristóvão. Conseguiu me encontrar. Não faz mais isso comigo, por favor. Seguiu o Cristóvão. Nunca mais promete. Você é louca. Jura? Já esse cara sim. Você me deixa louca mesmo. Eu pensei que nunca mais... Meu amor. Como você está? Um ferimento, Adir. Ou melhor, graças ao Mariano. Que loucura foi essa de fugir, Inácio? Habeas corpus pra ser concedido, questão de horas. Você podia ter morrido quando eu penso nisso. Eu não tinha outra opção. Esperar. Você é inocente, meu amor. O doutor Navarro é um dos melhores advogados da corte. A justiça vai ser feita. Essa sua fuga complica muito as coisas. Estão preparando uma armadilha pra mim, Esther. Tudo leva a crer. Essa transferência de cadeia... Eu não podia ficar trancafiado na cadeia de Serra Linda, de braços cruzados, esperando. Você sabe o que eu tenho passado. Eu sei. Eu sei, meu amor. E toda vez que imaginava você sofrendo, eu amo você demais, Esther, mais do que a mim mesmo. Se eu fui cruel e não te dar a notícia esse tempo todo, foi porque eu acreditei que... Me perdoa. Você é tão insensato, tão louco, tão lindo. Te adoro. Falamos de tudo depois, agora não. Eu não acredito que estou aqui com você. Me abraça forte, me beija. Foi no primeiro instante eu vi por trás do leque alguém com os olhos de paixão divina. O brilho que assassina também. Depois foi sonho e pressenti asas querendo. Você está com calafrios, sim, eu estou vendo. Ah, calafrios, arrepios, é desejo, não sabe? Também pode ser sintomas. Sintomas da minha paixão por você, Gino. Olha como estou arrepiada. Você está com uma mancha vermelha, olha, olha. Ah, mas se não foi alguma mordida de mosquito, foi aquele banho que você mandou a diva me dar. Esfregou tanto. Eu sou escrava, mas eu tenho a pele delicada, não sabia? Não está achando que estou com varíola. Ah, só de ouvir essa palavra. O que foi? Não sei, acho que uma corrente de ar. Ar? Está tudo fechado, olha. Ah, então... Nenhuma brisa. Deve ser a emoção, a ansiedade, Gino. Minha primeira vez. Ai. Não dê mais nenhum passo. Ai, estou tão nervosa que até a cabeça me dói. Dor de cabeça? É, mas... Mas quando estiver em seus braços, passa. Eu sei que passa. Deve ser um nervosismo. Não, não, não. Não dê mais nenhum passo. O que é que foi? Está me achando feia? Não me quer mais? Desistiu de mim? Porque gosta mesmo de Dona Bárbara.